O sol já descia preguiçoso por trás das serras rachadas do sertão, quando Dona Zulmira ajeitou o lenço na cabeça e se pôs a caminhar para o mato seco atrás da casa. A velha viúva morava sozinha há mais de 20 anos, numa casinha de barro e madeira, rodeada de mandacaros e chique-chiques. A lenha que usava para cozinhar era colhida com suas próprias mãos, e cada galho recolhido parecia um pequeno troféu da sobrevivência. O vento quente assobiava por entre as pedras, levantando poeira e lembranças antigas. Foi quando ela ouviu um som leve, miúdo, quase tímido, um miado. Parou. Olhou para os lados. Nada. Só o chiar do vento. Andou mais alguns passos e ouviu de novo. Miau! O som vinha de trás de um monte de gravetos secos. Dona Zulmira afastou os galhos com cuidado e lá estava ele. Um gatinho miúdo, de pelos brancos e olhos tão verdes que pareciam 2 folhas novas brotando no meio da seca. Mas o que um bichinho desse está fazendo aqui, meu Deus? Disse ela, pegando-o no colo. O gato miava baixinho, mas não parecia assustado, pelo contrário. Olhava para ela com uma calma que a fez arrepiar dos pés à cabeça. Era como se o tempo tivesse parado, e por um instante o calor da tarde se tornasse brando. Zulmira sorriu. Fazia tempo que não sorria assim. Apertou o gato contra o peito e voltou para casa. Naquela noite, quando o colocou num pano ao lado da cama, algo estranho aconteceu. O vento que sempre gemia pelas frestas da janela silenciou, e o velho relógio de parede, que há anos não funcionava, voltou a bater as horas. Dona Zulmira ficou acordada até tarde, ouvindo aquele tic-tac antigo e suave, sentindo um calorzinho bom no peito. Mal sabia ela que aquele gato não era um simples achado do destino. Nos dias seguintes, a rotina de Dona Zulmira começou a mudar, não de repente, mas de um jeito doce e quase imperceptível, como a chuva fina que começa antes da trovoada. O gatinho, que ela resolveu chamar de Branquinho, seguiu-a por toda parte. Quando ela varria o terreiro, ele a acompanhava. Quando acendia o fogo no fogão de lenha, se enroscava em seus pés, ronronando baixo, como se cantasse uma reza antiga. Logo na primeira semana, Zulmira percebeu algo estranho. O pé de mandacaru atrás da casa, que há anos não dava flor, amanheceu coberto de botões brancos, e ao entardecer, quando o céu começou a se tingir de vermelho, as flores se abriram todas de uma vez, perfumando o ar com um cheiro doce e impossível de descrever. No outro dia, a cisterna amanheceu cheia até a borda, mesmo sem chuva. Zulmira não acreditava no que via. Passou as mãos enrugadas na água fresca e riu sozinha, com os olhos marejados. Meu Deus, será que o céu se lembrou de mim? Murmurou, olhando o gato que a observava de volta, com aquele mesmo olhar sereno e profundo. A vizinhança começou a comentar. Dona Lourdes, que morava a uns 2 quilômetros dali, jurava ter visto uma luz azulada pairando sobre a casinha de Zulmira nas noites sem lua. Outros diziam que era só conversa de gente cansada. Mas Zulmira sabia que havia algo diferente, porque à noite, quando o gato dormia no batente da porta, ela ouvia um som vindo do terreiro, um murmúrio leve, como vozes rezando baixinho, e sentia uma brisa fria atravessar o quarto, cheirando a flor e esperança. Desde que Branquinho chegou, ela não se sentia mais sozinha, e o mais curioso é que tudo o que ela plantava começou a crescer de novo, mesmo em solo seco. Mas certa manhã, ao acordar, ela notou algo que a deixou com o coração apertado. As pegadas do gato ao redor da casa brilhavam levemente sob o sol, como se fossem feitas de luz. Dona Zulmira passou o dia inteiro intrigada com aquelas pegadas luminosas. Era como se o chão guardasse um rastro de luar. Tocou uma delas com a ponta do dedo e sentiu um leve formigamento subir pelo braço, quente e suave, como se tivesse encostado num fio de vida. Ah, meu Branquinho, o que é que tu és, hein? Perguntou com a voz trêmula. O gato apenas a olhou ronronando e pulou para o colo dela. Quando Zulmira o acariciava, sentia o corpo inteiro se aquecer e as dores que costumavam travar suas mãos sumiam por completo. Até a vista, antes embaçada, parecia clarear. Naquela noite, o vento parou de novo. O céu sem nuvens parecia de prata. E quando ela abriu a porta para espiar o terreiro,
viu algo que a deixou sem fôlego. Branquinho estava sentado no meio da areia, e em volta dele dançavam pequenos pontos de luz, como vagalumes feitos de estrelas. Eles rodopiavam, subiam, desciam, e onde tocavam o chão, brotavam pequenas flores azuis que murchavam logo em seguida, deixando um brilho leve no ar. Zulmira sentiu um nó na garganta. Fechou os olhos e sussurrou uma prece. Se for coisa boa, que fique. Se for coisa ruim, que vá embora em paz. Mas a presença não parecia ruim. Pelo contrário, um sentimento de paz e saudade tomou conta dela. A mesma sensação que tinha quando o falecido seu Arlindo ainda vivia, sentado no alpendre, tocando sua sanfona. E então algo ainda mais estranho aconteceu. Naquela madrugada, Zulmira sonhou com o marido. Ele estava de pé na beira do açude, sorrindo. Nos braços dele, um gato branco. Não tenha medo, minha velha, ele disse no sonho. O que veio até você é presente de cima. Ele veio para cuidar do que resta do amor. Zulmira acordou chorando, com o coração leve. Branquinho dormia enroscado em seus pés, e o quarto tinha um cheiro doce de flor de mandacaru e chuva recém-caída. Mas no fundo ela sabia. Algo maior ainda estava por acontecer. O sertão é um lugar onde a notícia corre mais rápido que o vento e mais longe que o grito. Em menos de uma semana já se falava em toda a região. Na casa de Dona Zulmira a seca acabou. Tudo começou numa manhã clara, quando um grupo de vizinhos apareceu na porta dela. Eram homens e mulheres com os rostos marcados pelo sol e a esperança murcha nos olhos. Vinham de longe, trazendo latas e baldes, dizendo que ouviram falar que ali havia água limpa e corrente, mesmo sem chuva há meses. Zulmira, meio sem entender, mostrou-lhes a cisterna. Quando levantaram a tampa, o espanto foi geral. A água estava cristalina, fresca e brotava sem parar, como se viesse do coração da terra. Isso é milagre, gritou um. Ela fez promessa para algum santo, disse outro. Mas Dona Zulmira só baixou os olhos e afagou o gato que observava a cena deitado no batente. Branquinho apenas piscou devagar, e o vento soprou leve. Tão leve que as flores secas do terreiro se ergueram por um instante, como se dançassem. No mesmo dia, começaram a brotar capins e matinhos verdes ao redor da casa. E as galinhas que há tempos não botavam, voltaram a encher o ninho. Um bezerro doente, trazido por um vizinho, se levantou do chão depois que o gato passou roçando o rabo em suas patas. O povo ficou dividido. Uns diziam que era bênção de Deus, outros que era feitiço. Mas todos vinham, curiosos, aflitos ou agradecidos, para ver com os próprios olhos o gato da viúva do riacho seco. Zulmira acolhia cada um com café quente e um sorriso cansado. Eu não fiz nada, meus filhos. Só achei esse bichinho no mato e cuidei dele. O resto veio sozinho. À noite, quando o sertão silenciava e o céu se enchia de estrelas, ela ouvia um cântico leve vindo do quintal, uma melodia que lembrava voz humana, mas não era. E sempre que olhava pela janela, lá estava Branquinho olhando para o horizonte com o olhar fixo, como se esperasse alguém chegar. Dona Zulmira começou a sentir que aquele tempo de fartura tinha um propósito, um limite, que o gato não estava ali por acaso, e que talvez a bênção tivesse um preço. O tempo passou ligeiro, e o sertão em volta da casa de Dona Zulmira florescia como nunca antes. O chão rachado, que antes só conhecia poeira, agora exalava cheiro de terra molhada. Até as abelhas, sumidas há anos, voltaram a zunir entre as flores. Mas aos poucos Branquinho começou a mudar. Seus olhos, antes de um verde suave, agora brilhavam como esmeraldas sob o sol. E à noite, quando o luar batia em seu pelo, parecia que o corpo do gato se desfazia em névoa, uma bruma prateada que se espalhava pelo chão, dançando entre as sombras. Zulmira, ao ver aquilo, sentia o coração bater acelerado. Não de medo, mas de reconhecimento. Havia algo naquele brilho que lhe lembrava o olhar do falecido Arlindo, nas noites em que ele cantava para ela na varanda. Certa madrugada, quando o vento soprava diferente, Zulmira acordou com o som de passos, não humanos, não felinos, mas suaves, cadenciados, como alguém andando na areia molhada. Saiu para fora e encontrou Branquinho sentado no terreiro, olhando o horizonte. Mas atrás dele, uma figura se desenhava na névoa, alta, serena, com o rosto escondido pela luz do luar. Zulmira se benzeu, tremendo. E quem está aí?
Perguntou com a voz embargada. A figura deu um passo à frente, e a brisa trouxe um cheiro de sanfona antiga e flor de umbuzeiro. Então uma voz mansa e familiar respondeu. Sou eu, Zulmira. Não me reconhece mais. Ela levou a mão à boca. Arlindo! A figura sorriu, e o gato miou baixinho, encostando-se aos pés dela. Não se assuste. Este bichinho é um mensageiro. Quando a solidão quis te levar, Deus mandou ele para te lembrar que o amor não morre. Só muda de forma. Lágrimas escorreram pelos sulcos do rosto da velha. Ela caiu de joelhos, segurando o gato contra o peito. Então é por isso que tudo floresceu. A voz pareceu vir de todos os lados, suave como o vento que passa entre as palhas do telhado. O amor que não é esquecido continua criando vida. E enquanto teu coração bater com gratidão, o milagre continua. O vulto desapareceu aos poucos, dissolvendo-se na claridade da lua. Branquinho lambeu as mãos de Zulmira e deitou no colo dela, pesado, sereno. Na manhã seguinte, o sertão inteiro cheirava a chuva. E no céu, por sobre o casebre da velha viúva, um arco de luz branca atravessava o horizonte, como um fio de esperança tecida entre dois mundos. Zulmira sorriu olhando o gato dormir. Mas dentro dela crescia uma certeza. Algo ainda estava por acontecer. Os dias que seguiram foram de uma paz tão doce que parecia que o tempo havia parado no terreiro de Dona Zulmira. O povo do sertão continuava vindo de longe para buscar um pouco da água milagrosa, levar sementes, pedir bênçãos, e ela acolhia a todos com o mesmo sorriso sereno, o de quem carrega dentro de si algo que o mundo não entende, mas respeita. Branquinho, porém, começou a ficar diferente. Dormia mais, comia menos, e às vezes desaparecia por horas, voltando com o pelo cheirando a flor e orvalho, mesmo sem chuva por perto. Uma tarde o céu escureceu de repente. Nuvens densas que pareciam vir do nada se juntaram sobre o pequeno vale. Zulmira saiu apressada, chamando o gato. Branquinho, Branquinho, onde tu se meteu, criatura? Ela o encontrou no alto do terreiro, deitado sobre o mandacaru florido. Os olhos dele brilhavam como duas estrelas, e por um instante o vento parou. Os pássaros silenciaram e o ar ficou pesado de um silêncio sagrado. Zulmira caiu de joelhos, sentindo o coração apertar. Tu vai me deixar, não vai? Sussurrou. O gato se aproximou devagar, roçou o rosto dela com o focinho e deu um miado curto, triste e doce. Então, aos olhos dela, Branquinho começou a se desfazer em luz, uma luz branca, quente e calma, que se ergueu no ar como uma névoa de luar. No meio do clarão, Zulmira ouviu de novo a voz de Arlindo. E agora tu já sabe, minha velha, o amor nunca foi embora. Só trocou de pele para poder ficar contigo mais um pouco. As lágrimas caíam, mas ela sorria. Quando a luz se apagou, o terreiro estava coberto de flores brancas, pequenas, delicadas, que exalavam um perfume de lembrança boa. Desde aquele dia, o sertão nunca mais voltou a ser o mesmo. A terra ficou fértil, o riacho voltou a correr, e o povo passou a chamar o lugar de Vale da Viúva de Luz. Dona Zulmira viveu ainda muitos anos, sempre contando a mesma história para quem vinha visitá-la. A de um gato branco, achado entre os galhos secos que trouxe de volta a chuva, a alegria e o amor. E dizem que nas noites de lua cheia, um vulto felino branco ainda caminha ao redor da casa, deixando pegadas luminosas sobre a terra. Quem vê, jura que houve um ronronar leve, acompanhado de uma sanfona distante tocando ao vento. Porque alguns amores, por mais que o tempo passe, nunca aprendem a ir embora. Na última noite de sua vida, Dona Zulmira se deitou na rede antiga da varanda. O vento morno trazia o cheiro de terra molhada e flor de mandacaru, e o som distante do riacho lembrava um canto de ninar. O céu limpo e estrelado parecia mais próximo do que nunca, e entre as sombras claras da lua, ela achou que viu, só por um instante, um pequeno gato branco caminhando sobre o muro, com o rabo erguido e o olhar manso. Zulmira sorriu. Os olhos, já cansados de tanto ver o mundo, se encheram de um brilho tranquilo. Ela falou baixinho, como quem conversa com um velho amigo. Tu voltou, né, Branquinho? Eu sabia que tu vinha. Aqui tudo foi bonito demais para acabar assim de repente. A vida é como o sertão. Seca, dura, mas cheia de milagre escondido na poeira. E o amor? O amor é feito semente. Pode parecer morto, mas é só até cair na terra certa. O vento soprou devagar, balançando as folhas do umbuzeiro.
E no chão, sob a rede, um clarão branco se acendeu por um breve momento, iluminando o rosto da velha com uma luz suave e viva. Quando o sol nasceu, o casebre estava em silêncio. Mas o povo jurou que viu, lá no alto da serra, uma trilha de pegadas luminosas subindo em direção ao horizonte, desaparecendo devagar entre o brilho do amanhecer. E até hoje, quem passa pelo antigo Vale da Viúva de Luz diz que quando o vento sopra manso, é possível ouvir uma voz de mulher dizendo: "Nada morre, meu filho. Tudo volta em forma de amor." Revelação final. Dizem que muitos anos depois, quando Dona Zulmira já tinha partido deste mundo, o povo do sertão ainda contava sua história em volta do fogo, nas noites de lua. Mas foi só muito tempo depois que o segredo foi compreendido por inteiro. Um padre velho, vindo de passagem, ouviu o caso e, ao visitar o lugar, encontrou na parede da antiga casinha uma pintura feita de luz. Um desenho que o tempo não apagou. Mostrava um gato branco com asas abertas, pairando sobre o terreiro, e ao lado dele, a figura de uma mulher sorrindo, olhando o céu. O padre se ajoelhou e murmurou: "Ela foi visitada por um mensageiro, um anjo em forma de pureza." E naquele instante, o vento soprou com força, levantando poeira e pétalas secas, como se o sertão confirmasse o que ele dizia. Porque só um anjo poderia transformar a solidão em consolo, a seca em flor e a saudade em milagre. Branquinho não era um simples gato. Era um anjo disfarçado, enviado para que uma velha mulher não morresse sozinha, para lembrá-la de que o amor verdadeiro nunca se perde, apenas muda de forma para continuar cuidando. E assim o sertão guardou seu mistério e sua promessa, que quando a fé é sincera e o coração é bom, até o céu encontra um jeito de descer à terra. Se você gostou desse conto, compartilhe o vídeo, curta e se inscreva neste humilde canal. Conto com a sua ajuda e até o próximo vídeo. Vídeos de relatos reais e contos é aqui no O Relógio das 3.